Em uma pesquisa feita no Hospital das Clínicas de Ribeirão Preto e outros 12 centros de saúde, comprova que a eficácia de um tratamento, de uma técnica aí de tratamento de AVC, né, que é o acidente vascular cerebral, é uma nova técnica. Com isso, você vai entender que isso já pode ser incorporado, inclusive, também em Ribeirão Preto e até oferecido pelo SUS. É uma técnica super importante e revolucionária que você conhece agora no Balanço. Andréa está recuperada dos sintomas do acidente vascular cerebral que ia deixar sequelas graves. O resultado foi alcançado em poucos dias, depois de passar pelo procedimento de trombectomia mecânica. Estava muito mal, muita dor na cabeça, muita, muita. E dificuldade para mexer um lado do Tinha o lado corpo, né? esquerdo, não mexia nada. E como é que tá as mãos agora? Mostra para mim. Estão ótimo. Tá, melhorou muito, né? Vista do que tá nessa mão que estava bobinha. Graças a Deus, né, querida? Ótimo. A técnica pioneira aplicada na Andréa foi realizada aqui no Hospital das Clínicas de Ribeirão Preto e ainda não faz parte dos serviços custeados pelo Sistema Único de Saúde. Mas isso deve mudar em breve. É que pesquisas feitas aqui no HC em mais 12 centros de saúde comprovaram bons resultados no tratamento. Nesta animação é possível acompanhar como a técnica funciona. As artérias são desobstruídas rapidamente pelo cateterismo e o sangue volta a irrigar o cérebro. Esse tratamento, toda essa avaliação, ela deve ser o mais rápido possível. A admissão do paciente na sala de angiografia, que é onde é feito o procedimento, deve ser muito rápida. O procedimento ele deve ser rápido. Tá? Então, é muito importante o tempo e que tudo isso acontece. Para isso, existe todo um treinamento de várias equipes que devem atuar de maneira coordenada para que tudo dê certo. Segundo um dos coordenadores do estudo publicado neste mês em uma das mais importantes revistas científicas do mundo, a trombectomia aumenta em quase 3 vezes a chance do paciente com AVC isquêmico grave ficar independente quando realizado nas primeiras 8 horas do início dos sintomas. O paciente que tem AVC ele tem que ser rapidamente encaminhado para um hospital para que tenha atendimento de AVC, porque se ele chegar rápido no hospital, a gente consegue muitas vezes tratá-lo e ele ficar sem sequelas. Né? Casos de obstrução dos vasos sanguíneos do cérebro representam 80% das ocorrências de AVC. A doença é a segunda maior causa de morte no Brasil e o principal motivo de incapacidade funcional. O estudo foi feito justamente para que o Ministério da Saúde pudesse incorporar o tratamento no SUS. O HC de Ribeirão Preto já tem feito esse tratamento há muito tempo, mas custeando com recursos próprios. E muitos hospitais do Brasil teriam condição de fazer no SUS, mas não estão fazendo porque o tratamento ainda não é financiado pelo SUS. Então, o nosso objetivo é justamente que isso seja rapidamente incorporado pelo Sistema Único de Saúde. Olha, imagine o quanto isso vai ajudar a hora que for para a rede pública. Tomara que dê certo o quanto antes, tá?